Flamengo e Goiás, pessoal, é mais um jogo da quinta rodada do Campeonato Brasileiro 2023. O Flamengo buscando sua recuperação aí depois de perder para o Atlético Paranaense jogando lá no Paraná. Agora o jogo será em casa, será no Maracanã, no Rio de Janeiro, nesta quarta-feira, pessoal, dia 10 de maio de 2023. Quarta agora, então, portanto, às 8 horas da noite, pessoal, 20 horas. Horário de Brasília, não se perca aí no horário, pessoal. 8 da noite, no horário de Brasília. Onde você vai poder assistir esse jogo, pessoal? Onde vai passar esse jogo ao vivo na quarta? Esse jogo passa única e exclusivamente no Premier. Portanto, você vai poder assistir Flamengo e Goiás nesta quarta-feira no Premier. Diz aí nos comentários quais são suas perspectivas para Goiás, quais são suas perspectivas para o Flamengo neste Campeonato Brasileiro. Certo, pessoal? Espero que todos tenham um bom jogo, uma boa quarta-feira e até mais.